Fala moçada, começando mais um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje eu vou mostrar como a gente encontra o Stitch do filme Lilo e Stitch. Então olha só, pessoal, eu vou mostrar aqui para vocês. Até então o Stitch ele está indisponível. Depois dessa atualização que aconteceu agora no dia 6 de dezembro, a gente encontra uma meia aqui nessa região da praia, próximo à caverna. Bom, após você pegar essa meia, contando aí mais ou menos 5 dias, vai aparecer outra meia aqui nessa região dos lagos. Eu vou mostrar para vocês agora a localização dela. Geralmente, tá pessoal, é aqui próximo à casa do Merlin. E ela já está aqui. Então olha só, pessoal. Ativou essa quest, né, com o Pato Donald. E agora a gente vai ter que achar um villager, um morador daqui, que seria o dono dessa meia. A primeira meia, pessoal, quando a gente acha, a gente entrega ao Pato Donald. E essa segunda meia agora é ao Pateta. Então nós vamos lá direto à casa dele. Ele não tá aqui. Vamos dar uma olhadinha. Aqui. E agora a gente entrega essa meia para ele, pessoal. Hey there. Works for me. Bom, agora ele nos pede para a gente procurar dentro aqui da casa do Pateta alguma pista. Então vamos entrar. E nos pede para a gente encontrar, né, procurar essa pista, removendo esses lixos aqui que tá no dentro da casa dele. Olha só, falta só mais um para remover. E foi liberado. Vamos dar uma olhada aqui. Foi liberada essa Blue Fur. E agora a gente vai ter que levar ela para o Pato Donald. Vamos dar uma olhadinha aqui no mapa. O Pato Donald está lá na casa dele. E é para lá que nós vamos agora. Entregamos, pessoal, essa pista que nós encontramos para o dono. E pronto, pessoal. Bom, agora eu vou aguardar mais 5 dias e são 5 dias reais, viu, pessoal? Não se esqueça disso. E o jogo também, ele... O tempo do jogo, amanhã, tarde, à noite, também é de acordo com o nosso dia real. Vou aguardar esses 5 dias, aí a gente dá continuidade neste vídeo. Bom, pessoal, passaram-se 5 dias... E hoje nós vamos dar continuidade na quest do Stitch. Estamos aqui em Forest of Valor, que é a próxima localização da meia. Então olha só, pessoal, aqui nós já encontramos uma. E agora nos pede para conversar com o Mickey, com o Merlin e com o Christoph. Vou só pegar uns recursos aqui. E vamos dar uma olhada onde que eles estão. Bom, o Christoph está logo ali. Já vamos conversar com ele. So, I kind of need your help. Yeah. I really appreciate it.
Vamos dar uma olhadinha no mapa. O Mickey está aqui no restaurante do Remy e o Merlin lá próximo à casa dele. Limpadinha aqui. Bom, já vamos começar com o Merlin. Olha só, pessoal, o Merlin está com uma roupa de Natal. Entregamos a meia ao Merlin. Well, hello. I tip my hat to you. Though I prefer not to take it off. E nem precisamos conversar com o Mickey, pessoal. Já vamos procurar aqui na biblioteca do Merlin uma pista. Então, olha só. Ele pede pra gente remover esses lixos, né? Aqui da casinha do Merlin. Pra gente encontrar essa tal pista. Pegamos a pista. E agora nós temos que levar para o Donald. Vamos procurar. O Donald está lá no restaurante também. E é para lá que nós vamos. Vamos só pegar essas madeirinhas. Esses papéis de presente, pessoal, eu fiz um vídeo também explicando por que que está aparecendo esses papéis e também o que a gente pode fazer com esses papéis de presente. E no caso é completar uma quest que chama Ho Ho Ho. Bom, pessoal, nós ganhamos um item do Donald e agora ele nos pede para a gente deixar próximo, colocar, né, na verdade, lá na School Rock. A School Rock fica aqui na praia e eu vou mostrar para vocês. Bom, tá aqui a School Rock. Vamos ver. E olha quem chegou na nossa vida, pessoal. Um alienígena, que no caso é o Stitch. Vamos conversar com ele. E é assim, pessoal, que a gente traz o Stitch, que ele aparece na nossa vida. Lembrando que são meias que a gente tem que achar durante o jogo, eu fui explicando durante esse vídeo. E essas meias têm um período aí de 5 dias de intervalo, de dias reais, para aparecer. E é isso, pessoal. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, dê o seu like e até mais.